Eu queria saber, porque quando eu te conheci, você sempre foi uma atriz, você sempre foi uma comediante. E depois eu vi você em Força, Tarefa, Estômago, eu falei, caraca, a Fabiola é fodona, a gente é muito merda, porque ela realmente faz tudo. E é impressionante como um olhar diferente pode mudar uma cena. Uma cena pode ser de comédia, uma cena pode ser dramática. Eu queria tentar explorar isso aqui, mas a gente pode também não explorar. Se você não topar, eu posso até ir pra casa. Não, a gente pode tentar, não garanto. Então vamos tentar agora, não é pra rir ou pra chorar? Nós vamos tentar fazer uma cena que é levada mais para um lado mais leve, mais coisa, mais SBT para ser nossa, e depois a gente vai tentar fazer essa cena de uma outra maneira. Eu falei tentar, eu jamais ia a palavra conseguir. Então podem ser, pode ser um sequestrão. Pode. Aí, atenção, caralho! Atenção, porra! Que é isso, cara? Caraca, tá, meu irmão. Baixa isso, baixa isso. Calma, meu irmão, calma, meu irmão. Baixa isso. Tira, quero a refém, quero a Renata, quero a refém. Não, é Renata o nome dela, é Rebeca. Então foda-se. Rebeca. Peraí, eu quero ela mesmo assim, meu irmão. Não, a Renata não tá aqui, tá? Rebeca, é Rebeca o nome como dela. Como é que escreve? Como é que soletra? Como é que soletra? C, dois Cs, Rebeca, dois Cs. Ótimo, vida longa pela numerologia. Não, não atrapalha meu sequestro, não, pô. Deixa aqui. Você quer o quê, meu irmão? Você quer o quê pra soltar a Rebeca? Não, eu quero. Não quero soltar a Rebeca. Rebeca não vai se solta. Mas aí você me fode, cara. Rebeca vai ficar. É. Então, Rebeca, eu quero. Eu quero um helicóptero, eu quero 50 mil reais, porra. Então, olha só. Eu tenho um avião, meu irmão, que tem um valor de mercado muito maior do que o helicóptero. Eu tenho um misto foda que acabou de sair. E eu tenho 30 bilhões de reais pra você soltar a Rebeca. Cara, tô te reconhecendo, hein? Eu fiz amor à vida. Você fez amor... Tá aparecendo. Fiz não, mal, tô te reconhecendo. Você não é filho do Milton? Pô, cara, sou. Pô, cara. Tu conhece de onde, meu irmão? Pô, Milton foi meu professor, pô. Ah, é? De quê? Pô, de geografia, pô. Caralho, meu irmão. Aprendi coisa pra caralho com o Milton, meu irmão. Eu tô irado. Bem, cara. Eu... Porra, Pedrinho? Pedrinho? Caralho. Não. Pô, cara. Puta que pariu. Pedrinho é meu irmão gêmeo, não. Caraca, sou eu, não. Caraca, meu irmão. Não, não sou Pedrinho, não. Aí, Rebeca, não, foda-se. Pedrinho. Caraca. Ô, Rebeca, peraí, não sou Pedrinho. Que foda. Não sou Pedrinho. Você é quem? Eu sou o João. Sou o João. Pedrinho, infelizmente... No crime, ele... O Pedrinho faleceu? Veio a falecer, veio a óbito. Mas ele veio a falecer e veio a óbito, mas... É, ao mesmo tempo... Caralho, meu irmão. Mas será que ele tá bem? Será que ele tá bem? De repente ele sobreviveu. Ai, de repente, não sobreviveu. Ah, mas cara, ele tava cansado. Tinha 17 anos, mas tava cansado, meu irmão. É, tava na hora, né? É. Agora essa mesma cena... Que levada pra uma outra maneira. De outra maneira? Agora eu falei que eu já ia entrar na outra cena. Como que nem uma águia. Aí. Ei! Aí, parado aí. Que é? Ai, meu irmão, eu quero refém. Não, não vai levar refém nenhuma. Cara, manda aí. Não vai levar, meu irmão! Cara, não, meu irmão. Vai, não, que aí, não vem com esse papo, não. Tô cansado. Tô cansado de viver nesse país, que essa, esse lixo que é esse país, meu irmão. Ó, cara. Não. Tem uma família inteira esperando por ela lá fora. E a minha família? A sua família acho que não tá valendo, não. Desculpa. Você olha pra mim e vê o quê, meu irmão? Cara, eu vejo um... Vê o quê, meu irmão? Eu vejo um bandido que tá tentando destruir a vida de outra pessoa. Não, cara. Você vê um cara que tá tentando dar uma vida digna pra família. Você acha que eu queria estar fazendo isso aqui, meu irmão? Você acha que eu queria matar alguém? Que eu queria sequestrar alguém? Não. Mas a minha vida tá difícil. Então ou você me ajuda, brother. Ou então... Vamos nós. Cara, pode matar. Você é tão foda. Pode matar, cara.